Oi, meus amores, com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vim fazer mostrando a minha coleção de slimes. Mas, gente, olha um porémzinha, porque eu só vou mostrar minha coleção, entre aspas, tá bom, gente? De slime, porque eu tô meio que sem ideia. Mas se vocês tiverem ideias de vídeos pra eu poder gravar, deixa aí nos comentários, tá bom, gente? Mas então, vamos lá. São slime pequenas, tá bom, gente? Porque eu só tinha 3 ou era 4 tubos de cola. E agora, hoje ou amanhã, eu vou comprar mais cola, tá bom? Mas então, vamos para as slimes. Mas então, gente, vamos para a primeira. Essa daqui são bem pequenininhas mesmo, mas elas estão maravilhosas, olha. Ela tá aqui na câmera, ela tá meio que um verdezinho, gente. Mas ela é roxa, tá bom? Ela é um roxo bem fraquinho. Tá bom, gente? Essa daqui é uma das minhas melhores slimes, tá bom, gente? Ela não sei o que ela tem, mas ela é super, super boa. E acho que ela foi uma das primeiras, sabia, gente? Olha, ela estica bastante, olha. Estica muito. Aí agora, o teste do esticamento já passou. Aí agora vamos ver se ela faz clique. Eu acho que ela não faz clique, mas vamos ver, né? Faz muito pouco mesmo. Mas então, praticamente ela não faz clique, tá bom? Mas ela estica e eu acho que ela não faz bolha porque ela é pequena. Mas tudo bem. Na outra slime, acho que na última eu vou mostrar pra vocês. Então, ela praticamente já passou no teste, né, gente? O teste que falta é... Vamos ver. Nenhum. Mas então, ela estica muito, ela é maravilhosa. E ainda a cor é linda, olha. Tá vendo, gente? Ela é linda. A cor é linda. Mas então, vamos para a outra, gente, que é essa daqui, uma... Desculpem. Essa daqui, uma verde. Ela é um verde meio azulado, entendeu, gente? Mas ela é linda. Na verdade, eu misturei ela com uma slime pequenina, que é uma roxa. Ele era um verde lindo. Eu misturei ela com uma slime bem pequenininha, roxa. Aí, ficou essa cor. Na câmera ele tá meio azulzinho, mas ele é um verde mesmo, tá bom? Olha. Ela estica também, hein, gente? Ela estica bastante. Vamos ver se ela faz barulhinho. Faz. E vamos ver se ela faz clique. Eu acho que não. Essa que fez bem pouquinho, né? E não pouquinho. Aí, a gente, ela faz bem pouquinho. Bem pouco mesmo. Mas então, gente, aqui até agora tem duas. E vamos ir para a terceira. Terceirinha, gente, é essa daqui. Eu acho que é até um pouquinho menor do que as outras, olha. Porque são slime pequeninas mesmo, tá bom, gente? São bem pequenininhas. Mas eu acho que a outra que eu vou mostrar... A outra, tá bom? Eu vou mostrar uma outra. Aí depois eu vou mostrar a outra. Tanto outra. Ela é uma cinza. Na verdade, era pra ela ser preta. Mas então ela ficou cinza, olha. Ficou cinzinha. Ela tá parecendo com esse slime aqui, ó, gente. Vou botar elas duas aqui perto. Elas não parecem a mesma cor? Mas não é, gente, tá bom? Então faz o seguinte, eu vou botar mais roxo nessa daqui, tá bom? No outro vídeo eu vou botar mais roxo, vamos ver, né? Aí tem essa daqui, cinzinha, olha. Eu acho que essa cinzinha estica bem pouquinho. Estica bem pouquinho. Muito pouquinho. Mas essa cinzinha também é linda, gente. Vamos ver se ela faz clique. Vamos ver. Pouco. Bem pouquinho mesmo. Mas então, até agora tem 3. Ah, gente, eu só tenho 5. Não, até agora eu tenho 4. E eu falando que eu tenho 3. É 4. Sou péssima em matemática. Mas então, gente, agora vamos para a quinta. Não 10. Quinta. Então, gente, eu peguei aqui a quinta. Ela é a maior, olha. Olha o tamanho dela, né? A cor também, gente, é linda. Assim, no final, eu vou falar o nome de cada uma, né?
E ela, gente, Calma aí, eu ia querer falar o nome, mas ó, não vou falar, tá bom, gente? Mas então, ela tá aqui. Eu acho que ela estica pouco. Vamos ver. Estica só um pouquinho, só um pouquinho, só um pouquinho. Não, ela não tá praticamente cabendo na câmera, né? Então ela estica bastante. Nossa, gente, é sério. Olha aqui, ó. Meu braço cai. A ponta do meu outro braço cai. Ela estica bastante. Vamos ver se ela faz barulhinho. Faz pouco. Pouco. Vamos ver se ela faz clique, né, gente? Eu joguei aqui um pouquinho mais perto, tá bom? Vamos ver se ela faz. Acho que faz, hein, gente? Faz, mas não faz muito. Faz, gente, mas não faz muito. Ó, ela estica... Vamos ver se eu consigo fazer uma bolha com ela. Eu vou esticar ela aqui bastante. Vou posicionar aqui a câmera. Então, gente, olha aqui, olha. Vou tentar puxar devagarinho, porque ela praticamente não estica muito. Então, eu tô puxando aqui devagarinho. Ela tá... ela até que tá indo, gente, olha. Tá vindo. Ó, tá começando a ficar aquele lance de transparente. Vamos lá. 1, 2, 3 e... não. Deu praticamente tudo errado. Tudo errado. Ó, mas o barulhinho não deixou na mão não, gente. O barulhinho não deixou na mão. Ó, ela passou no teste. E agora vamos para os nomes das slimes. O nome dessa, gente, é Carvãozinho, olha. Na verdade, pra ela se chamar Carvão, ela precisava ser preta, né? Mas eu quis escolher Carvãozinho, mas, né? Então, vamos lá, gente. Pra roxinha, gente, o nome dela é Uvinha. Tudo começa com como se fosse nome de bebezinho. O nome dela é Uvinha. E essa daqui, gente, é a meio roxinha. Vocês devem estar falando assim... Ó, olha a diferença pra essa e pra essa. Aí vocês devem estar falando assim... Ops. Eita, Lele, misturei. Ah, não, misturei não. Mas então, vocês devem estar falando assim... Duda, essa aqui é roxa e essa não é roxa. Gente, essa é roxa e essa é rosa. Tá bom? Roxa, rosa. Uvinha, Carvãozinho. E essa daqui, eu ainda tô pensando pro nome dela... Mas eu acho que até depois, acho que eu vou ter que escolher um nomezinho. O nome dessa, gente, é... O nome da bebê dela... O nome da bebê, né? Slime. Vai se chamar Limãozinho. Limãozinho tinha que ser uma verde, mas isso aqui era uma verde. E aí misturei com um roxo. Ficou assim. Mas eu ainda quero continuar com o nome de Limãozinho. E agora vamos para... essa slime aqui, que o nome dela é Céu Azul, gente. O nome dela é Céu Azul, olha. Ela é azulzinha, ela não é tão azul, mas eu quero chamar ela de Céu Azul. Ela era mais azul, só que aí eu misturei. Vocês devem estar falando assim, Duda, pra que misturar slime? Falei, slime, né? Mas então, gente, eu misturei ela com, acho que... com um verdezinho, gente. Não esse verde aqui, tá bom? Era um verde, tipo assim, verde. Tipo... esse verde aqui, olha. Que é uma blusinha mesmo, tá bom? Olha como é que ela é bonitinha, né, gente? Ela é de abacaxizinho. Mas então, misturei ela com um pouquinho desse verde aqui, olha. O verde dessa cor. Mas então, ela ficou essa cor aqui, mas eu prefiro ela mesmo assim chamar de Céu Azul. Mas então, meus amores, um beijão, foi esse o vídeo e tchau, tchau. Se inscreva no canal e dê seu like.